Esse lugar é o desejo do teu coração, sermos inundados por. Levanta a mão e diz para mim: Santo Espírito, és bem-vindo aqui. Eis-me aqui, Senhor. Eu não sei se teve tempo de você levantar da tua cama, ajoelhar na pé dela, olhar para os céus e dizer: eis-me aqui, Senhor. Nesse dia corrido que nós temos, depois de uma semana de trabalho, Senhor, eu quero te dizer uma coisa nessa noite. Se você teve a oportunidade, amém. Mas se você não teve, essa noite o Senhor te dá a oportunidade de você levantar as suas mãos espontaneamente, não porque eu estou pedindo. E você pode dizer para Ele: eis-me aqui, Senhor. Você pode dizer nessa noite: eis-me aqui, Senhor. Você pode abrir os seus lábios e dizer: eis-me aqui, Senhor.
ajoelhar, nem para ler a Bíblia nesse dia. Mas nessa noite você tem essa oportunidade de dizer. Então diga para ele assim, ó, bem com carinho. Do fundo do teu coração. Ele me conhece e te conhece também.